Esse símbolo está presente em algumas partes da Tren e também da Nuke. Se trata dessa logo aqui. Está presente aqui também na base CT, ó, em mais duas localizações. Também dá para encontrar esse símbolo aqui na Nuke e também a gente encontra em alguns elementos da Danger Zone. Essa logo vai aparecer também no tablet da Danger Zone em alguns locais do mapa Black Site. E essa logo aqui se trata da V-Shipping Corporation, que é basicamente uma empresa de tecnologia que existe dentro do CSGO. É uma das dezenas de empresas fictícias do CSGO que muitas vezes se inspiram em empresas reais. Ei, você! Você quer ganhar 5 dólares de graça na sua primeira trade de skins? Então use o skinsmonkey.com. Use o link da descrição para ganhar o bônus dessa promoção especial e também 35% de bônus na hora de comprar skins. E o ponto que eu quero fazer é o seguinte, olha só esse adesivo que acabou de ser lançado, Living the Station. É exatamente a logo da V-Shipping Corporation, porém numa versão holográfica e com diversos desenhos. E hoje a comunidade de skins de CSGO percebeu que a M4A4 Coalition tem a mesma logo, tem exatamente a mesma logo aqui no meio da skin. E olha só como que fica super maneiro com o sticker colado nessa posição ali, cara. Na moral, ficou perfeito, aplicado ali exatamente no local onde já tava o símbolo. Gerei a skin aqui pra gente dar uma olhada. Vamos ver, claro, com 4 adesivos também, porque deve ficar um espetáculo. E olha, esse adesivo aqui tá me impressionando, viu? Fiz um outro vídeo mostrando os melhores crafts aí, onde eu vi a Slate, a Kai Slate com esse adesivo aqui, 4 deles. Ficou sensacional. Você tem que assistir o vídeo se você não viu ainda. E ó, muito, muito, muito top essa ideia aqui. Com certeza muita gente já tá fazendo esse craft. É desse jeito que fica com 4 stickers, os dois do lado esquerdo, né? Os dois da esquerda combinam bastante, eles ficam bem alinhados ali na diagonal, achei que ficou bem foda. No geral, esse adesivo combina bastante com essa skin. Eu vou fazer ainda mais vídeos a respeito desses adesivos aí, dessa nova cápsula, até porque tem muito conteúdo, né, galera? São 65 adesivos. Tô vendo ainda o que eu vou trazer pra vocês, porque eu também vou craftar a minha USP Print Stream. Só não decidi qual adesivo. Esse daqui é uma ideia. Esse daqui também é uma ideia. Tô indeciso, tô em dúvida, porque também esse daqui era outra ideia que eu tive, colar esse daqui na minha USP Print Stream. Então, não sei, agora tô pensando bastante. Gostei muito do formato desse adesivo agora que eu descobri que ele já faz parte da história do CS. Me dá até um pouquinho mais de vontade de aplicar ele aqui na minha USP. Vamos ver o que eu decido. Deixa nos comentários o que você acha que eu devo fazer. A gente se vê no próximo vídeo aqui no canal, galera. Falou!